Tudo bem com vocês, gente? Eu peguei, eu abri um canal. Gente, tá bem pertinho do dia da fogueira, quando for o dia da fogueira, eu vou gravar para vocês. Tá bom, gente? Ó, eu vou pegar, vou postar esse vídeo. Eu vou pegar, vou postar, vou gravar sexta, domingo, sábado e domingo. Outra coisa, gente, eu vou postar 5 horas ou 6 da noite. 5 horas da tarde ou 6, viu, gente? Outra coisa, gente, não esqueça de me seguir, ativar o sininho na notificação, dar aquele seu like. Outra coisa, gente, não deixa de me seguir outra vez. Por favor, gente, tô pedindo a vocês. Tchau, até o próximo vídeo.